Então, vamos ver se carrega bonito e liso. Vamos fechar. Começar do início. Abriu. Oh, que bacana. Então, vamos lá então. Custa nada, né? Internet tá boa. Graças a Deus. Internet, cara, não tá ruim. Aí, que beleza, hein? Tamo rico. Opa, deu certo lá. Vamos lá. Ok. Ai, que lindo. Aqui antes era 5. 5, sabe o que é 5? 10 o povo tá usando lá na sala, assistindo Netflix em 4K. Configurações. Console. Carregar jogo para RAM. Carrega o jogo para memória. Isso é bom, né, cara? Acho que é isso. Fechar. Philosoma. Ainda dá pra resumir aqui, ó. Aqui é bonito, hein, cara. Olha só. Olha aí. Pra carregando o CD. Olha o CD original. Dampado. CD comprado, original. That was Planet 220's search and rescue project. Olha aí, CD originalzinho. Mais verdadeiro que nota de R$ 3. Ó. Ai, que lindo. Esse aqui é rico. Vou pegar aqui. Vamos ver. Pode ser. Acabar logo de uma vez. Meu tempo de carregamento. Lar. É esse o tempo. Fase 1, 2, 3, 4. Caution. Red doggy detected. Target uses detection radar. Charlie leader to Gallant. It's been noted. Gallant to Charlie leader. Engage in combat. Roger. D3, this is Delta leader. We'll take the lead. You take whatever gets through. Roger. Aí.
negando. Alice, output data on 220. 220, mineral collectible plant, or Epsilon. Energy conversion, 100%. An anti-substance?